Bom dia galera, como que vocês estão? Tudo bem? Estamos aqui no Vale Encantado novamente para mais uma pescaria de traíra, passando pelos lagos. Estamos em busca da 50 up hoje. Dizem que o dia nublado é o melhor dia para pesca de traíra. Olha só. Tá nublado. Vamos fazer esse teste na prática. Torçam por nós e que hoje consigamos tirar 50 up. Acompanhem aí. Peço ajuda de vocês para crescer. Se inscrevam, curtam, compartilhem. Ativem o sininho. E vamos para cima. Aguardem as imagens dos peixões. Fui! Olá! Ah, da puta! Bateu. Duas vezes. Deve ser triquezinho, como fala. Olá, galera. Olá. Olá. Saiu a primeira. Ah! Porra, demorou, mas saiu. Cacete. Aí galera, vamos medir. Vamos medir, vamos medir. Pequenininha, mas já dá uma alegrada. A reguinha. Deixa ela aqui. Vem. Te acalme. Triquezinho, 35 centímetros. Olha lá. 35. Tá bom. Vamos fotografar. A primeira. Vamos pôr o boga para soltar. Abra a boca. Aí galera, primeirinha tá na mão. Vamos soltar ela. Vamos soltar. Soltar. Não leve meu alicate. Foi embora. Valeu, galera. Valeu. Saiu a primeira. Vamos continuar. Continuar. Hoje tem uma galera pescando aí. Tá mais difícil. Muita isca passando na água. Mas tivemos algumas ações. E saiu a primeira. Vamos insistir. Vamos insistir. Vamos lá, galera. Começamos a perder.
Ó, galera, ó lá, ó lá. Entrou, eu vou lá pra não perder. Ah, não. Não acredito que o mato me tirou ela. Não acredito. Que janha. Que janha. Não acredito. Ainda fui pra lá pra não perder ela. Que merda. Boa, galera. Ah, filha da puta. Rebentou a linha. Ai, que raiva. Era grande. Era grande. Não acredito que arrebentou a linha. Eu não acredito. Inadmissível. Inadmissível. Ai, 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 ai. Vamos ver se conseguimos recuperar a linha, pelo menos. Que bosta. Que bosta. Opa! Opa! Olá, galera! Olá, galera! Pegamos a linha! Pegamos a linha! Não acredito! Não acredito! Podia vir com peixe, né? Mas não vai vir, óbvio! Não acredito! Conseguimos resgatar a linha! Oh, calma aí pra não perder agora! Ah! Meu dedo! Resgatamos a linha! É, mas a isca tá ali, sozinha. Ah, agora sim. Tesoura, tesoura. Onde tá a tesoura? Aqui. Já vamos levar a linha pra fazer. Nem vai precisar, só a tesoura. Deu boa, galera. Olha. Uma hora depois. Fala, galera. Como vocês viram aí, acabei de perder uma traíra grande. Arrebentou a linha. Uma linha forte que eu uso. É a YGK. Eu uso 30 030. Arrebentou. Consegui resgatar. Vocês também viram aí. Consegui resgatar a linha. Amarrei. Agora vamos voltar a pescar. Vamos ver se dá boa.
soltou. Não. Aí, galera. Tava desligada a câmera. Pegamos mais uma no rato Jerry. Ah! Vamos medir o tamanho dela. 37 centímetros só. Isso aí. Olha lá. Coisa linda. Coisa linda. Aqui, ó. Saiu, galerinha. Saiu mais uma. 37 centímetros. Rato Jerry da Frog Life. Vamos soltar. Vamos soltar ela. Foi embora. Isso aí. Continuar. Continuar e vamos ver se pegamos mais. É hoje, não sei se vocês estão vendo lá, ó. Tem uma galera com som alto, fazendo bagunça. Aí tá difícil pescar. Mas tivemos algumas ações, perdemos algumas. Estamos mantendo a meta de 2 traíras por pescaria. Aí, galera. Ai, não. Não vai embora. Você não vai embora. Ó. Que isso? Tivemos que mudar a estratégia, colocar uma isquinha de fundo para conseguir pegar alguma. Tudo nesse tamanico. 37 de novo. 38. Vamos para a fotinha. Querendo fugir a todo custo, né? Vamos lá. Abra a boca. Abra a boca. Bom, quer abrir a boca? Vamos soltar assim mesmo. Filmar mais uma trairinha, terceira do dia, 38 centímetros. Vamos filmar a soltura aqui na água limpa. Foi embora, coisa linda. Essa foi meu amigo Ivan da Frog Life e pro grande amigo Naka do Traíra Paixão Nacional. Abraço, vamos continuar aqui. É, galera, é isso aí. Tá trovejando, relampejando.
tempo tá ficando feio, vamos ter que encerrar mais cedo a pescaria. Expectativa era ficar até às 6 da tarde, são 3 horas agora. Saíram algumas traíras, como vocês puderam ver. Tivemos algumas ações, perdi uma que arrebentou a linha. Eu quero até ver esse vídeo depois, porque é estranho, mas arrebentou a linha. Enfim, acontece, é hora de trocar mesmo, então serviu de lição. Vejam como está escurecendo. Então, para não tomar chuva, vamos para casa. Fiquem com Deus, um abraço. Obrigado pela força, por estarem nos ajudando a crescer, por estarem conosco em mais um vídeo. Que Deus abençoe a todos vocês e as suas famílias. Fiquem em paz. Um grande abraço e até, galera!